Bom dia, abre a janela, deixa o sol entrar. Sorria, veste tua alegria que o melhor virá. Então acredita, vai dar tudo certo. Não tenha medo de ser feliz. Bom dia, positividade para começar seu dia. Otimismo vai te fazer muito bem. Então acredita, vai dar tudo certo. Não tenha medo de ser